Olá, papeleiros, tudo bem? Eu sou a Patrícia, bem-vindos a mais um vídeo do canal Amarelo Neon. E hoje o vídeo tá muito, muito especial. Eu estou aqui com um recebido, inclusive vou pegar aqui com muito cuidado, porque tá muito pesado, ai, socorro. Temos aqui um recebido da papelaria The Foxy. Característica dela é colocar sempre a setinha para indicar em que posição a caixa deve ficar. É uma característica que eu adoro. E vocês já devem ter visto aqui outros vídeos da papelaria The Foxy. Hoje eu estou com mais um recebido e vai rolar brinde para vocês nas compras com a The Foxy. Logo, logo eu já vou contando para vocês como que vai funcionar essa promoção. Mas vocês estão aqui porque vocês querem ver o unboxing. É claro que eu estou muito ansiosa por esse recebido. Lembrando a vocês que a papelaria The Foxy ela atende via Instagram. Eu vou deixar o link direitinho aqui para vocês acessarem. E a Carol, que é a dona, que é uma pessoa super fofa, super gentil. Ela é sempre muito disposta a atender a gente. Tudo muito personalizado para que a gente tenha um atendimento mega VIP. Então, bora comigo, vem comigo porque esse unboxing vai estar incrível e vai ter frescurinha. Bora? Gente, estava muito ansiosa para fazer esse unboxing, porque quando a caixa chegou e eu vi que ela estava super pesada, eu falei: Meu Deus, o que que tem aqui dentro? E aí eu já queria gravar para vocês, mas essa semana foi mega corrida, só consegui gravar hoje, que é a quinta-feira. E cá estamos com a nossa super caixa da papelaria The Foxy. Lembrando que é uma papelaria, pessoal, que não foca só em papelaria, ela tem também artigos de decoração, que fica super bacana. E é sempre uma papelaria mais voltada para as coisinhas fofas. Mas agora vamos abrir. Tadã! Ó, legal notar que a papelaria The Fox ela sempre coloca a setinha para indicar para vocês como abrir a caixa. E ali para cima, ó, bem aqui a gente já vê o símbolo da The Fox. Sua encomenda chegou, agradecemos a confiança. Temos aqui também o plástico bolha para proteger tudinho. Olha o charme dessa embalagem, Brasil! Socorro! Olha isso! Tá dando pra ver legal? Gente, eu tenho um dó de destruir essas embalagens, mas vocês sabem que eu sou péssima, né? Pra deixar tudo organizado, então nem vou tentar. Ah, ó, aqui já quero começar mostrando pra vocês um super diferencial da The Foxy. Além das balinhas que vocês já devem ter notado bem aqui, eu vou mostrar para vocês o que que vem além das balinhas nesse saquinho, ó. Então aqui a gente tem as balinhas personalizadas e aqui a gente tem um cartão, nada é tão nosso quanto os nossos sonhos, inclusive adorei. E temos aqui o gabarito. O que que é esse gabarito? Na papelaria The Foxy, todas as canetas que você compra, inclusive olha só, ó, vários spoilers aqui. Eu tô vendo até que tem outline, socorro, olha isso. Gente, ansiosa. Todas as compras que vocês fazem na The Fox vem testada. Por que isso? Para você não ter risco de receber um produto na sua casa e ele tá com defeito. Mas agora, sem mais delongas, vamos tirar esse papel aqui para vocês verem uma parte das coisas que tem nessa caixa. Olha isso, gente, olha isso. Olha. Olha quanta coisa, Brasil! Olha isso! Gente, claramente não vai caber as coisas aqui no meu espaço, então eu já vou jogar essa caixinha aqui pro lado pra gente tirando item por item e se divertir nesse unboxing. Gente, a caixa tá tão grande que eu tive que até trazer ela um pouquinho pra fora do vídeo, porque não teve jeito, mas vamos começar. Primeiro item maravilhoso, temos essa reguinha de girafa que eu já vou abrir pra vocês verem. Olha só que lindeza! Ela é de 15 centímetros, fica super fofa para você usar aí no, junto com as suas frescurinhas. E o legal é que ela tem esse lado ondulado, então você pode fazer outras criações além da parte reta. Maravilhosa, olha que fofa, gente! Temos aqui um segundo item, que é esses clipes maravilhosos de coruja, e eles são clipes grandes. Olha só. Reparem que tudo vem super bem embalado. E olha que lindo. Olha o tamanho desse clipes. Ele é ótimo para você colocar. E essa parte aqui é de borrachinha, super lindo também. Continuando, temos aqui. Nossa, eu não sei mais nem o que pegar, socorro. Vou pegar aqui um item bem grandão.
Não, vou pegar um pequenininho, vai. Só pra aumentar o suspense. Olha esse item, Brasil. É um estilete, é um mini estilete, na verdade. E aí tem esse formato de golfinho. Vou abrir aqui pra vocês. Quase que eu tô precisando do meu estilete pra abrir o estilete. Socorro. Gente, não vai ter jeito. Tem que pegar meu outro mini estilete pra abrir esse estilete aqui. Socorro. E veio que cor, Brasil? Amarelo. Adoro. Olha só. Ele é um mini estiletinho. Super compacto, cabe em qualquer lugar. Mega lindo, já combinou aqui com a minha girafa. Temos um kit de washi tape, essa fita decorativa maravilhosa. Observem que tudo está super, ultra, mega embalado. Então não tem risco da sua encomenda chegar na sua casa com algum defeito ou com algum erro de embalagem, porque é super bem cuidado. Elas são todas glitterizadas, ó, ela tem brilho. Então vocês conseguem ver que o acabamento dela é muito bacana. Eu estou super ansiosa para mostrar para vocês algumas coisas aqui que eu já sei que vai virar brinde para vocês nas compras, mas eu vou me segurar e vou mostrar antes essas lindezas que eu estava muito, muito ansiosa para receber. Olha isso, gente. Isso aqui são porta-canetas. Vou mostrar para vocês. Eu já vou abrir, porque, né, vocês sabem que eu sou um poço de ansiedade, então óbvio que eu não ia deixar. Ai, cadê meu mini estilete? Aqui, ó, já vou abrir com ele. Não vou deixar esse aqui pro final, não. Olha só, Brasil, esse porta-caneta vertical. Eles são um sucesso porque eles economizam espaço. Olha só como eles são compactos. Eles economizam super espaço, seja na sua casa ou no seu cantinho, enfim, para o seu escritório. E aí você coloca as canetas ali dentro. Então você coloca elas assim. Eu vou pegar uma caneta aqui que não faz parte dessa box só para vocês verem. Olha só. E aí você vai colocando as suas canetas ali na vertical sem ocupar tanto espaço assim. Quando eu tiver todos os itens abertos aqui, eu vou colocar as canetas ali para vocês verem, vou dar uma organizada para vocês verem os itens bem bacana. Mas vamos dar prosseguimento ao nosso unboxing. E eu já estou vendo aqui este caderno de disco maravilhoso. Olha isso, gente, é de cachorrinho. Vou abrir para vocês verem. Ele tem esses disquinhos. Ó, é feito à mão, olha só, para deixar o seu dia mais colorido e organizado. E olha que cachorrinho fofo, eu sou apaixonada por cachorro. E temos aqui nossas folhas. Ela é uma folha de gramatura mais alta. E olha só, temos os discos aqui. O mais legal desse caderno de disco é que as folhas são reposicionáveis. Então você pode tirar elas daqui e depois colocar de volta, como se fosse um caderno inteligente, mas não é o caderno inteligente, é um caderno de disco. Maravilhoso! Adorei esse item, Brasil. Já estava querendo um para mim fazer meus pentestes. Aqui temos um super estojo numa cor maravilhosa, que é um estojo de abacaxi. E dependendo do tamanho do seu guarda-chuva, ele também cabe aqui dentro, galera. Mas ele, na verdade, é um estojinho, tá vendo? Cabe muita coisa dentro e ele é de borrachinha, então ele é muito gostoso. Olha só os detalhes. Ele é todo nessa cor aqui, azulzinho, com esse salmão. Fica muito lindo, muito lindo. E ele é super texturizado, é o que eu mais gostei. Estamos aqui continuando e para combinar com o nosso estojo, temos também um porta-moedas de abacaxi, porque não podia faltar. Gente, olha que fofura. Olha só, um porta-moedas. Vou tirar aqui, ó, a espuminha de dentro. E olha só que graça, gente, é um abacaxi super fofinho. O Caio já veio aqui, já viu e falou assim: "Mamãe, eu quero". Só que não, né? Porque a gente divide tudo com a criança, mas papelaria é um pouquinho mais complicado. Né? Especialmente uma papelaria assim tão fofa, tão delicada, né? Uma coisa que realmente a gente pensa duas vezes antes de dividir até com a cria. Olha só esse porta-álcool! Ai, que graça! É um porta-álcool gel mega necessário em tempos de pandemia. Que, aliás, né, gente, vamos combinar, essa pandemia já deu o que tinha que dar. Já tô morrendo de saudade de uma aglomeração, saudades de dar aula sem máscara, porque eu quase não respiro para dar aula. Mas enfim. Temos que sobreviver a mais este momento. E nada como sobreviver a este momento com um super porta-álcool gel, mega fofinho, mega delicinha, pra te acompanhar por aí. Ah, eu já vou até colocar aqui em cima. Será que dá pra ver? É, dá pra ver um pouquinho. Vou deixar ali em cima pra não ocupar tanto espaço. Temos aqui um item
que é uma caixinha de adesivos. Ai, gente, é uma caixinha de adesivo! Socorro! Olha isso, vem numa caixinha super fofa. Vários adesivos, acho que são adesivos, os adesivos que vêm aqui, ó. São 60 adesivos e eles são super fofinhos. Olha isso. Deixa eu abrir aqui para vocês verem um. Gente, eu amo adesivo. Minha vida gira em torno de adesivo para mim fazer bujo. Olha isso, gente. Ele é brilhoso, ó. Tá vendo? Nossa, eu adorei. Sensacional. Amo, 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 amo. Já quero usar muito essas belezinhas aqui. Vou deixar dentro da caixinha para vocês conseguirem ver melhor esse item. Vou pôr ele aqui no fundinho. Porque, né, para variar, vocês não cansam de me ouvir falar que não está, que eu não está cabendo aqui? Eu já deixo avisado para vocês que, assim, eu não mostrei ainda o meu cantinho completo porque estou de mudança. Então, em breve, eu não vou mais gravar aqui, eu vou gravar em outro cantinho tão lindinho quanto esse. Por isso, ainda não gravei para vocês direitinho o tour pelo meu canto. Mas em breve, eu prometo que eu gravo com bastante detalhe. Continuando o nosso unboxing, temos aqui este objeto que eu até olhei, eu dei uma pausa no vídeo, fui olhar, mas eu não consegui decifrar o que é, então nós vamos decifrar juntos. Eu acho, pelo formatinho, que é um corretivo, mas não tenho certeza, então bora descobrir. Deixa eu ver se ele abre aqui em cima. Abre, ó, aqui é um, é um corretivo, gente. E aqui. Ah, tá, aqui é onde puxa o corretivo. Ah, aqui é uma fita, é uma cola. Gente, socorro, que material mais prático. Desse lado aqui ele é corretivo. E desse lado aqui ele é uma fita adesiva. Olha isso. Mega prática, eu amo fita adesiva para poder fazer os detalhezinhos de bujo dessas coisas, fica ótimo. E esse aqui já é as duas coisas em um só. Sensacional. Eu jamais pensei que ia ser fita adesiva junto, mas que bom que é, porque é realmente muito maravilhoso. Vamos continuar aqui. Eu tô caçando os itens aqui, tô tentando deixar algumas coisas por último. Temos aqui uma borracha que é muito curiosa. Olha só. Ela é apontador de um lado. Olha que linda, e veio amarela. E aí, quando você tira essa tampa aqui, ó, e aí ele é uma borracha desse lado aqui, super bacana. Embaixo, ele é o apontadorzinho. E olha que gracinha, você vai colocar no seu estojo e você não vai sujar a sua borracha, porque ela sempre vai ter uma tampinha maravilhosa. Adorei. Olha só quanto item já tem aqui. E tem um montão na caixa, gente. Socorro! Vamos continuar então. Ai, Brasil, olha isso que veio! Veio dois kits de washi tape. Quem me conhece sabe maravilhosamente bem que eu não sobrevivo sem washi tape. E olha só que lindeza! Essa daqui é um arco-íris de cores pastéis. E temos aqui também, deixa eu colocar essa daqui aqui atrás. Opa! Temos aqui também uma outra, que é uma coleção um pouco mais diferente. Como se fossem algumas figuras orgânicas de bichinho e de folhagens, olha só. Deixa eu tirar o foco da câmera para vocês verem melhor. Olha que bacana, gente. Nossa, é muito lindo. Eu sou viciada em washi tape, viciada num nível assim que eu sem é um item que eu sempre compro, que eu sempre quero mais, porque realmente me fascina demais, gente. Gente, vocês estão vendo o que eu tô vendo aqui, ó? Eu acho que eu vi alguns indicativos de Friends aqui. Ó, eu tenho dois vícios nessa vida. Uma é a papelaria e o segundo é Friends. Eu também sou mega fã de Harry Potter, mas Friends me ganha muito. Eu tô achando que tem um item do Friends aqui, gente. Socorro. Nossa, eu preciso abrir isso. E é uma caneca. Ai, meu Deus, socorro. Como que abre, Jesus? Abri. Gente, vocês não estão entendendo. Para tudo, Brasil. Olha isso. Olha que caneca mega maravilhosa do Friends. Gente, Phoebe Buffay já está invejando a minha caneca nova. Do Friends, quem aqui conhece, comenta aí qual o personagem preferido. O meu era a Phoebe. Todo mundo fala que eu sou parecida mentalmente com a Phoebe. Mas acho que eu sou uma mistura dela com o Joey, sabe? Gente, adorei muito. Olha isso. Eu já vou colocar muitas canetas ali dentro, porque, né, sou dessas. E veio numa caixinha super fofa também, que dá para guardar bastante coisa. Olha só. Maravilhoso. Notem, né, que o espaço aqui já era. Eu vou até reposicionar minha caixa, porque sinceramente já tá montando tudo e eu quero que vocês tenham uma visão melhor. Bom, galera, pelo bem do nosso unboxing, eu tirei a caixa daqui, mas eu prometo para vocês que eu vou tirando item por item. Eu só quis manter mais organizado para que vocês tivessem uma visão mais geral.
E o nosso próximo item é esse caderninho maravilhoso de cacto, também feito à mão. Eu não sei ainda como é as folhas de dentro, vou ver aqui com vocês. Olha só, é um caderno pontado maravilhoso. Gente, olha que fantástico. A gramatura dele é bem grossinha, não é uma gramatura fina. E olha só a contracapa, Brasil. Buen dia. Maravilhoso. Olha isso. Todo pontadinho, prontinho para receber muitas propostas artísticas. Veio aqui com a etiquetinha. Maravilhoso, adoro cacto também. Próximo item, vocês vão ficar chocados, Brasil. Olha isso! Um planner de mesa mara, mega maravilhoso. Olha que lindo! Ele é da Cartões Gigantes. E olha como ele é sensacional. Cadê meu estiletinho para mim abrir para vocês? Gente, quem gosta de manter tudo organizado, mas não gosta de fazer planner porque larga no meio do ano, eu recomendo muito um planner de mesa. Os planners de mesa, eles são ótimos para vocês deixarem em cima da mesa, literalmente, a vá, né? Mas eles são ótimos porque você não tem uma continuidade. Tipo, hoje você quer fazer um planejamento, você faz. Amanhã você acordou, falou, não quero me planejar, deixa a vida me levar. E é isso, o planner vai continuar lá lindo, porque ele é lindo. Olha isso na sua mesa, Brasil. Você não precisa nem pôr mais nada, porque olha que lindeza. Já faz uma combinação assim entre os itens, deixa tudo ali certinho. E o dia que você não quer se planejar, pronto, vira enfeite. The Fox não está de brincadeira. E olha essas lindezas miudinhas que ela me mandou. Isso aqui são blocos adesivos e eles são todos pequenos, na verdade eles são tamanho médio. E eles vêm em todas as cores. Inclusive, ó, aqui temos o de seta, o de borboleta. Eu vou colocando aqui para vocês terem uma visão melhor. Esse de nuvenzinha que é mega raro de encontrar, dificílimo pra gente achar em qualquer lugar. Temos aqui também o de lua. Olha que lindo, dá pra ser um sorrisinho também. Temos o de maçã e o de coração, que é um dos meus preferidos, porque dá para fazer muita composição com eles, Brasil. E todos eles vêm nas cores neon, olha isso. Como se já não fossem lindos o bastante, para tudo, porque o próximo item é muito chocante. Gente, se essa belezinha aqui já te encantou, agora eu vou te revelar o item que vocês vão ganhar de brinde nas compras a partir de R$ 50. São os blocos Big Neon, olha isso, são as versões maiores dessas lindezas pequenininhas. E tem nesse de balão, olha só que brindaço, ó, nem cabe direito na minha mão, olha isso. Temos aqui também o de coração, todos eles acompanham todas as cores neon. E gente, é brinde, sabe? Comprou R$ 50, leva um bloco Big Neon. Temos o de maçã também. Todos acompanhando as cinco cores. De estrela, que é um dos meus favoritos. Inclusive, eu tinha esquecido de mostrar para vocês, mas veio de estrelinha pequenininha também. É que ele ficou lá na caixinha, isolado, tadinho. Aqui temos o de morango. E olha isso aqui, Brasil. Dá vontade de comer, mas não comam, tá? É papel. Avá. De tulipa, também nas cores neon. Temos esse aqui que é como se fosse uma flor, né? Uma nuvenzinha mais de pétalas, digamos assim. Por último, não menos importante, o de borboleta e o de seta. Todos eles grandes, né? É o Big Neon. E nas cinco cores neons de todos. Olha isso, ó. Deixa eu mostrar para vocês esta visão para tudo. Lembrando que gastando R$ 50 na The Fox, que é uma papelaria que você sai de lá querendo gastar R$ 1 milhão, porque é tudo muito lindo, já estou avisando, você ganha um bloco desse. Simples assim, sem cupom, sem nada. Comprou, gastou R$ 50, é seu. Um bloquinho desse, hein, galera? Então não percam essa promoção, já corre pra lá. Mas antes, continua comigo, porque ainda não acabou minha box. Vocês têm noção? Quando a Carol falou que ia me mandar uma box, eu falei, ok, mas eu não pensei que eu ia ganhar na loteria, sabe? Bom, galera, além de tudo isso que vocês estão vendo, ainda veio essas quatro canetas. Essa esferográfica, que ela é maravilhosa e combina super com o nosso bloco de mesa. Ali da Cartão Gigante. Veio essa caneta de corujinha que ela pisca a luz e troca.
Ela é uma pontinha média também esferográfica. Eu ainda não testei elas no papel para vocês fazerem o pentest, porque eu vou testar daqui a pouquinho. Temos também uma lapiseira troca, acho que ela é de trocar a ponta, troca ponto o nome dela, que é aquela que você tira a pontinha e põe aqui atrás. E essa caneta maravilhosa de ponta de diamante, olha isso, Brasil. E ela vai mudando de carga, né? Ela vai mudando de cor. Inclusive, eu testei ela aqui, ó, num papel preto, só para vocês verem o quanto ela é bacana para escrever em papel escuro. Mas agora, isso não acabou ainda. Já tem bastante coisa. É, o vídeo já tá bem longo, eu sei. Desculpem, me aturem, por favor. Não desistam de mim. Mas a gente ainda tem esses três itens maravilhosos, que é uma caneta outline, que é essa aqui do meio. É aquela caneta que você escreve, ela fica metalizada no meio e colorida por fora. Temos aqui também uma marca-texto glitter e uma marca-texto normal. Tá vendo? Normal não, porque ela é super fofa de ursinho. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar todas essas canetas que eu mostrei para vocês, vou fazer o pentest junto com a frescurinha para vocês conhecerem melhor esses itens e aí a gente conversa mais um pouco. Gente, bora começar esse pentest maravilhoso. Eu comecei testando as canetas esferográficas e elas têm uma escrita super bacana. E essa caneta que vocês estão vendo, ela muda de cor, é super legal. Agora, bora para esses marca-textos mega fofos que são de ursinho e as cores deles são fenomenais. O roxo foi minha cor preferida porque ele é mega pigmentado, parece de fato neon. Agora, a gente vai testar essa caneta mega diferente, que é o marca-texto Glitter. Embora vocês não consigam ver muito o brilho dele aí enquanto eu testo, depois eu vou aproximar e vocês vão conseguir perceber melhor essa diferença. Olha só. Brilha muito, Brasil. Ele vem nesse pacotinho e essas são as famosas outlines, que é aquela caneta que fica metalizada no meio e em volta ela fica colorida. Aí, sem querer, eu acabei testando a rosa de novo, mas olha só que cores magníficas. E ela fica muito metalizada, gente. Olha o brilho disso. Muito show. Essa caneta é super rara, difícil de achar aqui no Brasil, e ela dá um acabamento super bacana. E o legal que eu reparei que essa da The Fox, ela não é de manchar o papel. Mas agora vamos para nossa frescurinha, porque eu sei que vocês adoram, e eu não podia deixar de usar esse post-it Big Neon, porque é o brinde de vocês nas compras a partir de R$ 50. Tô apaixonada nessa cola, porque ela é muito prática e já vem com o Errorex na outra ponta, né? O famoso corretivo. Como que vocês chamam o corretivo aí na cidade de vocês? Bora me contar. Bom, gente, a frescurinha, como vocês sabem, eu gosto de usar o máximo de materiais para vocês poderem continuar criando e saber como vocês podem criar com esses materiais que vieram. Então, eu comecei aí fazendo algumas linhas coloridas com a marca texto, já usei alguns post-its para complementar. E, gente, é muito importante que vocês saibam que a The Fox é uma papelaria super, super diferenciada. Por quê? Além dela trazer essas novidades importadas que a gente não encontra aqui no Brasil, ela sempre trabalha com itens fofos. Então, seu marca-texto ou a sua caneta, ela nunca vai ser só uma caneta ou só uma marca-texto. Como vocês puderam ver, esse marca-texto ele tem uma tampinha de ursinho super fofa que fica ótimo para decorar. Eu simplesmente adoro esses itens, inclusive destaco aqui que a The Fox ela foi uma das primeiras parcerias do canal. E é uma papelaria que eu gosto muito de acompanhar, porque é sempre tão antenada, não só nas novidades aqui do Brasil, mas em outras novidades também lá fora. Essa outline ficou linda no post-it, gente, não vazou para outro lado, viu? Olha só que lindeza que ficou. Galera, então corre para fazer sua comprinha, que a partir de R$ 50 você ganha esse post-it Big Neon. Mas corre porque é só até durar os estoques. Lembrando que toda segunda e quinta-feira tem conteúdo The Fox no canal e eu tô muito animada para usar tudo isso aqui. Galera, espero que vocês tenham gostado. Um beijo, obrigada The Fox e até o próximo vídeo.